Em todas as regiões do país, 9 milhões de microempresas estão com as portas abertas. À frente deste trabalho, 61% dos novos empreendedores têm pelo menos o ensino médio, outros 14% têm ensino superior, e é a partir das salas de aulas que o Sebrae pretende ampliar o interesse por essa área. Queremos que cada vez mais os jovens pensem no empreendedorismo como uma alternativa futura. Os jovens brasileiros têm acesso ao empreendedorismo nas próprias escolas, instituições de ensino. Então, o Sebrae trabalha em parceria com essas instituições para disponibilizar o conteúdo. Além das escolas, quem busca empreender também encontra informações em terminais de autoatendimento, que a partir desse ano começam a chegar a todo o país. A novidade é uma das medidas da diretoria, que vai liderar a entidade até 2018. Então, a proposta de estar nos 5.500 municípios com uma presença virtual. O Banco do Brasil é um parceiro importante porque ele tem as agências especializadas em micro e pequenas empresas e lá dentro também estará as informações dos totens eletrônicos, são informações de como abrir um negócio, como melhorar o seu negócio e também todas as informações sobre os casos de sucesso, como é que se estuda o mercado, como é que se estuda a parte legal e regulatória de cada tipo de negócio.